dedos inchados. Tens os óculos muito sujos, mãe. Estás bem? Moscas. As moscas. Vamos ver um grande castanheiro, que tem braços até ao chão, que parece uma gruta. Thank you.
Temos que ir, tá? Vai pra ir-se embora. E daqui voltamos cá outro dia.
chamem ainda. Isto é quase uma mesa. Está dentro do carro, por favor. Não quero. Olha, mãe, eu não vim de Lisboa, como não vai para nada para tirar isto. Por favor, mate-se. Eu vou te uma coisa. Não faz riscas para mim assustar de mim. Importas de ajudar? Importas de pôr os braços como deve ser? Põe o braço como deve ser.